poner el camuflaje. Bora. Vai voltar empurrando aqui, ó. Ligado. Agora que não pegou, você viu que a intensidade dele? É 450? 350 antiga, de motocross. Então, eu vi aquele aro 19 ali, ela deve ser bem braba, né? Hein? Bora, menina. Pode soltar, pode soltar. Bom, onde foi? Uma porrada na boca.
Quebra aí. Quebra essa planta aí, vem bem na cara. Não? Pegou bem na minha boca. Tomei uma galhada na boca lá, velho. Semana passada bateu que saiu sangue, essa semana. É. É o magrão cortou lá.